Deison Tech na área para mais um vídeo aí. Como vocês estão vendo, olha, eu estou usando aqui o Galaxy S23 Ultra, né? Esse aí é o World Drive Bus Simulator. Vou jogar aqui, olha, pela manete, tá? E o que acontece, galera? Nós vamos fazer vou falar mais jogo de hoje, né? O Papo Tech. Nesse ônibus aí, olha, o G8, né? Que eu acho que é o mais bonito desse jogo aqui. Lembrando que esse jogo é o World Drive Bus Simulator. Ele é um jogo aí de Android, tá? Eu vou fazer aqui, eu tô jogando pelo S23, seu interior do ônibus, justamente para a gente poder testar, tá? Tô jogando aqui em compatibilidade com o modo DeX e gravando também, tá? Quem tá gravando esse vídeo é o Galaxy S23. Eu tô só mexendo na suspensão aqui, galera, só pra mostrar pra vocês, galera. Ele é muito parecido com o meu Eurotruck, tá? Eu consigo, olha só. Vou mostrar, olha só. Eu consigo levantar, olha, erguer os eixos também, igual eu faço lá no Eurotruck. Olha só que legal. Eu deixei ele rebaixadão, depois eu deixo no automático que ele já nivela a suspensão a ar. Tá? Isso aqui, galera, serve também, olha, pra gente monitorar os FPS, superaquecimento, né, do aparelho também, pra gente verificar tudo, tá? A rodoviária tá bem ali, galera. Eu vou estacionar ali e vou escolher uma rota com vocês aqui, tá? Então, quem não é inscrito aí nesse canal, se inscreve aí, caras, porque se você curte tecnologia, se inscreve aí, que você não perde aí nenhum vídeo de tecnologia, tá? Nenhum vídeo aí de Papo Tech também. Lembrando que eu vou deixar uns wallpapers bem legais aí. Normalmente eu deixo os oficiais da Samsung, tá? Eu compartilho aí os oficiais que ela disponibiliza de graça pra gente aí, tá? E quem curtir, é só resgatar aí. Lembrando que é exclusivo pra Samsung. Lá no canal principal, pra quem é membro, aí tem vários wallpapers aí que eu tô desenvolvendo através de inteligência artificial e compartilhando com os membros lá. Bom, galera, só escolher a rota aqui, a gente já entra nos assuntos, tá? Na mão aqui vai estar o Note 20 Ultra para a gente poder passar as informações para vocês aí dos assuntos tech de hoje. Tem assuntos bem legais. Olha só, eu tenho essas rotas aqui, galera. Eu não vou escolher uma rota muito grande, não, tá? O Papo Tech ele não pode passar muito de 20 minutos, não, senão fica ruim para editar depois por conta da correria mesmo, tá? E também, para vocês assistirem, ficar uma coisa mais confortável. Acho que 20, 25 minutos no máximo tá agradável, né? O assunto fica legal. E, cara, eu acho que eu vou escolher essa rota aqui, olha. Goiânia, eu tô na cidade de Goiânia, tá? Eu vou escolher Goiânia até São José do Rio Preto. Vai ter uma outra escala, mas eu não vou fazer a outra escala. Vou fazer só essa viagem aqui, tá? Vou vir aqui, galera. Eu preciso. Acho que eu preciso fechar a porta aqui. Era para os passageiros entrarem. Vou olhar aqui, pra mim. Tem várias câmeras, né? Eu vou sempre com a câmera do cockpit, né? Aí eu vou fechar as portas aqui e vou abrir de novo, aí eles entram ali. Beleza, os passageiros já estão embarcando aqui. Esse jogo é muito legal, galera. Ele tem suporte até 120 FPS, mas para gravar a tela assim, só 60 mesmo, tá? E vamos ficar de olho, olha, uso da RAM, CPU, GPU. Lembrando que eu estou usando o modo Labs do Game Booster, tá? Não estou usando Leica, não estou usando gambiarra nenhuma aqui. Só aquelas funções game nativas aí do próprio S23 Ultra, tá? E me falem também, né? Como tá a câmera aí, olha. Vamos ver se a Samsung corrigiu, né? Ele estava com estouro ali na câmera frontal, como eu já tinha mostrado em outros vídeos. E agora, a princípio, me parece que a câmera tá legal, tá? Inclusive, feedback geral vai sair semana que vem, quando eu terminar de usar aí, ver bateria, ver tudo aí, né? E vamos ver aí o feedback geral. Mas vamos lá, galera. Vamos iniciar o Papo Tech aqui, enquanto eu manobro esse DD aqui, pra gente poder sair aqui da rodoviária aqui, ó, de Goiânia aí. Vamos jogar aqui para quem gosta aí, né, do World Drive do Simulator. Lembrando que tem link aí na descrição do vídeo para você baixar gratuitamente esse jogo, tá? Baixa gratuitamente aí, roda no seu aparelho aí, depois você me conta, cara. O jogo é fantástico, cara. É mapa brasileiro, ônibus brasileiro, você consegue trocar skin, enfim, é um jogaço, né, cara? Eu adoro esse jogo aí. É o meu Eurotruck Simulator aí, portátil, vamos dizer assim. Vamos lá. S23 Ultra, né, galera? Vamos falar aqui do S23 Ultra aqui, da atualização, né? Ele recebeu esse patch de junho. Recebeu esse patch de junho de 2.200 2 GB, né, e 200 MB. Galera, câmera, né, eu te mostrei em outro vídeo, deve ter saído aí na sexta-feira, né, se tudo foi certinho aí, no canal principal.
A câmera ficou. A Samsung fez as correções, tá? O foco corrigiu. Postei até algumas imagens no Insta, algumas fotos. É, o foco foi corrigido, então nós não temos mais problema de foco, não era hardware, né? É, bateria, cara, como eu falei, no feedback geral eu trago testes, mas o pessoal tá com medo aí. Eu acho impossível a Samsung ferrar a bateria do S23 Ultra, do S23 normal e do S23 Plus, porque é o UFS 4.0. Ele é muito econômico, ele não consome tanta energia. Então, se tem uma economia de quase 50% no armazenamento interno, é difícil a Samsung fazer alguma coisa ali que vai drenar tanta bateria, que vai ferrar o desempenho do aparelho. Isso é, cara, quase impossível isso acontecer, tá? E caso você tenha algum problema de bateria, por exemplo, você ainda pode usar o modo leve para maximizar a autonomia de bateria. Lembrando que o modo leve ele cria um thermal throttling mais agressivo. Então, igual eu estou usando aqui para jogar e estou usando para gravar também, usando, jogando através do modo DeX e gravando o vídeo na câmera frontal. Aí não é legal. Se eu tivesse usando o modo leve, eu teria fechado como já aconteceu em Papotec passado. Então, usem com sabedoria, tá? Não, dá para pegar aqueles passageiros aí, vocês viram? Se eu quisesse pegar, só parava que eles entravam no ônibus. Então, bateria, não se preocupem, tá? Não se preocupem com bateria, porque não existe possibilidade da Samsung ferrar a bateria do S23. Não há essa possibilidade. Caso isso aconteça, eu vou ser o primeiro criador de conteúdo, com toda certeza, a vir aqui e criticar e tudo mais. Mas eu duvido, duvido. Cara, nunca fiz isso em nenhum outro vídeo. Podem pesquisar todos os meus vídeos aqui no canal, né? O canal começou com o Note 8 aí, fui fazendo feedback, uso, desempenho, enfim, de análise de todos os aparelhos, e isso sempre aconteceu, né? Nunca falei isso antes. E sobre colocar minha mão no fogo assim por um aparelho. E o armazenamento interno 4.0, cara, ele tem uma autonomia de bateria absurda. Só isso cria uma autonomia de bateria absurda. Aí você pega todos os componentes de hardware que também são econômicos e cara, você tem uma economia de bateria muito boa. Então, bateria, não se preocupem, vai ser sempre top. Eu vou trazer um feedback para a gente poder ver direitinho. Desempenho, 8 Gen 2 for Galaxy tem o melhor desempenho possível de um smartphone da Samsung, né? Apesar que Snapdragon é outro nível, né? Ainda mais feito pela TSMC. Então, 8 Gen 2 for Galaxy aí, não tem nem o que falar, né, galera? A limpeza de cache, caras, é sempre recomendado, tá? Teve um usuário que comentou em outro vídeo que ele fez a limpeza de cache e destruiu o seu aparelho. Cara, impossível isso acontecer dentro da minha visão. Nunca vi isso acontecer e faço limpeza de cache em todos os aparelhos. Olha o tempo que eu tenho de canal aí. Sempre estou fazendo limpeza de cache em todos os aparelhos que eu tenho aqui. Então, acho difícil isso acontecer. A pessoa deve ter usado o recurso errado aí. Então, atualização aí, caras. Vai sair o feedback, tá, galera? O feedback eu comento mais ali. Mas assim, a princípio, a atualização aí para S23 foi aí necessária. O modo noturno, né? A polêmica do modo noturno aí. Cara, eu vou esperar mais para trazer de repente no feedback, um feedback mais completo. Mas eu ainda tô sentindo uma falta ali de qualidade no modo noturno, tá? No Night Toggle ali. Mas é questão de testar mais, de tentar entender um pouco mais o que que tá acontecendo ali, cara. De fazer mais ajustes. Não posso vir aqui criticar. Isso é um loading, tá, galera? Quando passa aí pelas barreiras da polícia, ele dá esse loading aí, né, que carrega o jogo, tá? Isso aí é do mapa mesmo. Então, eu preciso testar mais o produto, mas assim, a princípio, a câmera do modo noturno não me agradou ainda, né? Eu esperava um pouco mais, mas eu vou tentar entender um pouco mais disso aí, não vou criticar ainda sem entender, porque eu preciso entender o que que tá acontecendo ali, tá? Eu preciso fazer alguns testes também, lado a lado com o S22, que tem um nightógrafo muito bom, para entender um pouquinho mais o que que tá acontecendo ali, né, galera? Para mim poder ver se realmente vai superar o S22 ou não. A princípio não ficou tão legal não, mas o foco foi corrigido, tá? E a princípio também a câmera frontal aí, olha, não tá tendo aqueles estouros de luz igual tava tendo na versão anterior do maldito patch de abril ali, que tava bem bugado. Galera, uma polêmica agora, né? Vou falar rapidinho sobre isso. Galaxy S com tela TFT LCD. Que coisa louca, né? Bom, isso foi um vídeo que eu vi aí, né? Lá do canal do Doutor Reclama, né? Falando que fez no Galaxy S10. Depois vocês procuram o vídeo dele. Galera, é claro que eu não vou recomendar você pegar o seu top de linha aqui e trocar por uma tela TFT.
A tela TFT ela não vai ter aí a mesma qualidade das telas OLEDs ou Super AMOLED aí dos aparelhos da Samsung, tá? Mas é interessante para quem quebrou a tela do seu aparelho e é extremamente caro e às vezes está meio sem grana ali, e existe essa opção de colocar uma tela TFT LCD, que não vai sofrer com burn-in, e é uma tela com uma qualidade muito boa. Eu tive tablets da Samsung com tela TFT e, cara, a Samsung manda muito bem nas telas TFT. Claro que tem que ver a procedência dessa tela TFT, não vai ser original, tem que ver se é de uma fabricante legal, né, de uma fabricante tipo a Bolg da vida, que fabrica telas aí de boa qualidade, e ver se vale a pena. Segundo, né, o criador de conteúdo aí, o Dr. Reclama, tinha falado que fica muito boa. Então eu achei interessante essa opção aí para quem de repente quebrou a tela e tá meio frustrado, porque, velho, vocês viram lá no meu Note 20 Ultra com Exynos que deu ruim. A troca de tela não vale a pena, é muito preferível você comprar outro aparelho aí. Inclusive, um colega meu, né, o Orlando, inscrito aí do canal também, ele até me ofereceu o S20 Plus dele por R$ 250, cara, porque infelizmente a tela quebrou, né, e precisa trocar, e trocar por uma tela Super AMOLED, o preço fica absurdo, né? Tanto que ele, em vez de comprar outro, preferiu comprar o S20 FE, que é melhor do que o S20 Plus ali, né? Por conta do Snapdragon 865 e do 5G. Então ele preferiu comprar outro aparelho do que mandar arrumar, né? Me ofereceu, mas infelizmente para mim, assim, criar conteúdo do S20 Plus, eu acho que não é tão interessante aqui pro canal. Mas até falo para ele, né? Posta aí um comentário aí que eu fixo o comentário dele aí. Quem tiver interesse, às vezes compra com ele e manda trocar a tela aí, de repente arriscar colocar essa tela TFT aí, porque seria uma opção de ter um S20 Plus, por exemplo, por menos aí de R$ 400. As telas TFT eu vi no AliExpress por cento e pouquinho, né, R$ 200, enfim, não sei quanto que o técnico vai cobrar para trocar, mas enfim, é algo que fica muito barato, e se o 120 Hz conseguir ficar habilitado e tudo mais, acaba sendo uma opção viável para quem quer economizar, mas não ter aí a porcaria de um aparelho, às vezes, intermediário ruim. Tem muita porcaria aí ruim no mercado, principalmente alguns com Exynos aí, processadores bem básicos, e aí seria melhor você ter um aparelho modificado aí, mas que tem um processador às vezes melhor, tem recursos melhores, câmeras melhores, enfim, é algo que tem que se analisar, tá, galera? Tô falando isso como uma dica aí para vocês verificarem, porque de repente dá para ter aí, vamos supor, um S20 FE, quer dizer, um S20, um S21, até mesmo aí, quem sabe, um Note 20 aí, gastando aí uns, sei lá, cara, uns R$ 500, R$ 600. O Note 20 Ultra do canal que tinha dado pau, foi vendido por R$ 700, cara. Quer dizer, um preço bem simbólico para um aparelho zero, só precisava trocar a tela. Não sei, no caso, o Note 20 Ultra daria para colocar a TFT LCD e funcionar a caneta S Pen. Tudo é uma questão de verificar aí com um técnico de confiança, enfim. Mas daria para ter um aparelho top gastando mixaria. Pô, de repente, e ter uma qualidade muito parecida. TFT LCD só não vai ter o pixel desligado. Mas assim, eu já usei, sabe? E a qualidade é muito boa, cara. É muito boa mesmo. Aí é teste, galera. Mas tá aí a dica. Depois vocês olhem lá o vídeo do Dr. Reclama, que eu achei interessante essa dica dele aí para quem, né, quer economizar ali e tá no desespero com uma tela quebrada aí. É uma boa, olha aí. Posta aí, Romando, um comentário aí que 250 conto aí no S20 Plus, uma tela quebrada, um aparelho extremamente novo, com nota fiscal, com tudo, de repente, para arrumar com uma tela TFT LCD, de repente é uma boa. Vídeo de bateria, o pessoal tem comentado pedindo muito aí vídeo de bateria. Cara, eu tenho feito vários vídeos de bateria aí, só que vídeos curtos, galera. Vídeos aí menores, exatamente para ter várias dicas, que aí você olha lá se aquele vídeo serve para você, se não serve, pode ser que depois eu traga um compilado ou não. Mas de qualquer forma, os vídeos curtos estão saindo tanto nesse canal, Days on Tech, quanto no canal principal. Fica a critério de vocês aí, verificarem aí, tá, o vídeo. Vou parar aqui, galera, só para dar uma abastecida. Existe um truquezinho aqui, galera, tinha um bug, né, nesse jogo, que eu parava para abastecer e se eu parava o ônibus não saía, eu ficava grudado lá. Aí o que acontece? Eu tenho que deixar meio que em movimento e clicar ali para abastecer. Eu acho que foi corrigido esse bug, mas eu não vou arriscar aqui não. O pessoal tinha lançado algumas atualizações, tinha corrigido esse bug. Olha só. Aí, eu vou dar a ré de novo aqui. Aí eu clico para comprar, pronto, ele abastece sem que eu pare, né? Tinha um bugzinho aí. Eu acho que eles corrigiram, não sei, mas eu não vou arriscar, não. Eu vou parar ali agora só para poder descansar, né? Para poder amanhecer o dia aí, para a gente dirigir
durante o dia, acho que fica mais bonito, né? Para a qualidade do jogo ficar mais bonito. É, e os FPS estão de olho lá, né, galera? Olha aí, baixou para 55, tá nessa faixa aí. Lembrando que quando a gente para em algum lugar, o gráfico do jogo fica mais pesado, né? Tem mais textura. Então ele dá uma quedinha de FPS mesmo. E eu tô gravando a tela também, hein? Então tô fazendo um uso pesado e mesmo assim, olha, o desempenho tá legal. Já passou aí 15 minutos e o desempenho tá legal. Galera, falar também aqui que a Samsung, né, lançou a sua televisão OLED aí, duas, né, dois modelos, 55 e 65. Cara, televisão OLED da Samsung. Eu uso televisão OLED, tá? Depois eu vou trazer mais vídeos sobre isso. Já tem acho que uns 3 ou 4 anos que eu tô com uma televisão OLED da LG. E, caras, televisão OLED é o melhor tipo de tecnologia para TV que existe no mundo, tá? Tanto pelo pixel desligado, que você tem contraste top, cor legal, enfim. Então, TV OLED é animal, caras. E a Samsung lançou a sua TV OLED aí com diferenciais que pode elevar a Samsung no segmento de TV OLED como a melhor OLED do mundo. E olha que eu tenho LG e eu gosto da LG. E eu tô falando isso aqui não é porque eu sou fanboy da Samsung, não. A gente tem que dar o braço a torcer e é claro que tem que testar, mas com base em criadores de conteúdo que estão fazendo, vou quase colocar ponto ônibus aqui, vídeo sobre isso e também as especificações da Samsung, o que ela está prometendo aí, né, está entregando aí, parece ser algo revolucionário. Por exemplo, olha só, é claro que quem tem uma televisão OLED da Samsung, a pode compatibilidade com seus produtos, vai ser ainda mais imersiva aí. Né? Mas ela tem uma tela mais brilhante que conta aí com Quantum HDR OLED, né? E isso ela entrega tem algumas tecnologias envolvidas na TV que deixam a imagem muito mais brilhante sem forçar tanto o OLED, né? Coisa que eu, por exemplo, para evitar o efeito burn-in, eu diminuo um pouco o brilho do OLED da minha LG e compenso no brilho do vídeo, né? Para ter uma imagem mais equilibrada. E a Samsung promete aí entregar uma tecnologia, né? Tem uma tecnologia embarcada nessa TV que aumenta mais o brilho, te entrega uma imagem incrivelmente realista, mais brilhante, só que diminuindo ali a chance de burn-in, né? Não forçando tanto o brilho do OLED, né? Para quem tem OLED sabe do que eu estou falando. E ela ainda tem redes neurais 3D, ou seja, segundo a Samsung, né, informações do site lá. Opa, quase que deu ruim na contramão aqui. Ela entrega um tipo de tecnologia que simula o que o olho humano está vendo. Então ela meio que entrega algo ali parecido com a terceira dimensão nossa, que o que a gente está vendo, né? Então é um negócio incrível. Não é aquele 3D de óculos, 3D nem nada do tipo. É um 3D ali, é uma simulação de 3D mais imersiva. Interessante essa Sony. Ela tem o Quantum 4K, são 20 redes neurais que fazem o upscaling de imagem para ter 4K. Olha que loucura, galera! Para que você que vê aí uma série, algum conteúdo assim mais antigo, você vai ter aí vários upscalings aí. São 20 redes neurais fazendo upscaling para que a imagem fique legal, né? Ou você vai usar um conteúdo ali que às vezes não é 4K, alguma coisa na TV, fica sempre ruim. Esses upscaling ajuda demais ali, é tudo automático, né? Ela tem aí o suporte, a taxa de atualização de 145, 144 Hz, né? Isso é legal pra caramba, tem um monitor com essa taxa de atualização e para jogos é fantástico. E aí ela tem o Accelerator Turbo Pro, FreeSync Premium Pro, tudo Pro, né? E Samsung Game Hub, ou seja, ela está totalmente preparada para jogos aí. Eu achei top demais isso, né? Samsung realmente mandou bem aí nesse quesito aí, né? Lembrando que essa TV da Samsung aí, ela é lançamento, né? Então, para você que está pensando em trocar, sair das porcarias, me desculpa, tá, galera? Eu sei que tem gente que gosta, mas as que é LED é muito ruim, cara. Sério, aquilo é muito ruim, bicho. Eu já tive problema demais com que é LED, aquilo trava. Depois eu vou trazer vídeo para vocês aí de inscritos que me mandaram, aquilo trava pra caramba. Tem vazamento de luz, né? O cara que sai de uma IPS para uma QLED é quase que trocar 6 por meia dúzia, né? Não é tão legal, não. Eu não curto TV QLED da Samsung, que sempre foi uma ideia ali de oferecer um produto concorrente ao OLED e dando 10 anos de garantia contra burn-in, num produto que nem é possível dar burn-in, né? Então, QLED sem chance, cara. Você que tem uma QLED da Samsung, considera vender, considera trocar e pegar uma OLED aí, que eu garanto que você não vai se arrepender, cara. A qualidade de um OLED é milhões de vezes superior, né, ao QLED, IPS, enfim. OLED
a tecnologia da tela do smartphone, só que muito melhor. E a Samsung ainda promete nessa TV sua, né, ter um recurso, né, que é sem brilho, né? Perdão, não é sem brilho, é sem reflexo, né? Eu te mostrei um vídeo aí com uma tela do notebook que eu peguei da Dell e ele não tem reflexo. É a coisa mais top que existe, né? Você não vê reflexo, o preto é puro. Agora você imagina o preto puro do OLED sem reflexo. Coisa que a LG, por exemplo, sofre com reflexo. A maioria das TVs, né, hoje no mercado, OLED, elas sofrem com reflexo e dependendo do seu ambiente, não é legal ter um OLED por conta do reflexo. E a Samsung pensou nisso e colocou aí a sua TV, né, com esse sistema anti-reflexo e com brilho mais alto. Samsung mandou muito, muito bem na sua OLED aí. Ela tem o Dolby Atmos, né, e simula o som 3D, tem uma inteligência artificial ali que meio que espalha o som no ambiente, simulando o som 3D. Isso é fantástico, né? É mais imersão também aí no seu quando você está assistindo conteúdo. Um controle remoto aí que usa uma tecnologia, né, de carregamento por luz ambiente. Olha que louco isso, você não vai precisar mais carregar seu controle remoto, pilha nem nada do tipo. E ele também recarrega por radiofrequência, né, de 2,4 Hz. Legal pra caramba isso, né, galera? Eu acho muito top o que a Samsung fez aí na sua TV OLED aí. E galera, última notícia aqui que eu quero passar rapidinho pra vocês, tá? Lembrando que vem aqui da OLED. Disponível, já vai ter na descrição aí, tá? Confiram aí com promoções. Note 20 Ultra, patch de junho dando linha verde e também dando tela verde no seu aparelho da Samsung. Cuidado, tá? Eu acho que tá dando ruim ficar atualizando, né, os aparelhos. Eu vou fazer um vídeo mais completo sobre isso depois. Só manobrar aqui de forma errada para estacionar, que a rodoviária já tá logo aqui, o vídeo tá acabando. Mas então, último recadinho aqui, é você que tem o Note 20 Ultra aí, cuidado ao atualizar. Né, eu tenho visto aí pessoas reclamando e tá dando linha verde, tá, galera? Tá dando linha verde, tá dando muito problema, parece que nesse patch de junho. Aí fique esperto com esse patch de junho aí, galera. E se der problema, tenta evidenciar isso ao máximo para correr atrás da Samsung. E a garantia vai se recusar aí a atender em muitos dos casos, mas tenta evidenciar ao máximo isso aí. Grava ele antes de fazer a atualização, mostrando que tá no patch de segurança normal e grava depois se der algum problema. Tenta evidenciar ao máximo para correr atrás caso dê linha verde. Eu, por exemplo, nesse daqui, estou pensando seriamente nunca mais atualizar porque fico muito animal na última atualização. Bom, o vídeo de hoje foi esse, galera. Não vou continuar a viagem, né? Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, seu comentário. Não esquece de resgatar os wallpapers aí. Valeu, galera!